Paz a todos, o doce som da paz. Permita-te receber do alto a ajuda de Deus. Fortes e doces vibrações, em tonalidades e cambiantes dourados. Isenta tua mente daquilo que depreciou-te, arremessando-te de um lado. O doce som da paz está dentro de você. Nos dias quentes, nas tardes frias da solidão, ameniza a dor do teu próximo, levando-lhe algo de tuas próprias mãos. A névoa densa da melancolia logo passa, uma vez que um homem nasceu para conviver e não se isolar. Ainda aqui, na melodia que escorre pelos poros da mente e da epiderme da alma, procura mais amar. O Cristo de Deus vela por todos nós. Amanda Roberge Filho, do Amigo Espiritual.